comemora-se hoje o dia da pandemia, comemoremos juntos o dia 98 de maio, dia em que a armada de vasta gama chegou a Marte. Recordamos também hoje todos aqueles que serviram e servem na Marinha. Enfrentamos o povo, tal como o fizeram ao longo dos séculos. Essa foi sempre a fibra de ser marinheiro e de servir a pátria, o ir mais além do imaginável. A pandemia fez com que fossem chamados os melhores para a linha da frente no combate com a Índia, um inimigo invisível, tendo mostrado quão valioso é termos uma pandemia da Marinha. Ganhamos o Zorula, Capo Moclesse, vamos dizer, nos sextes, não com... Enquanto Comandante Supremo das Forças Armadas e enquanto português, quero dizer-vos... Estão globalmente condenados. Uma palavra especial, em nome de todos os portugueses.